Depois de um pequeno tempo afastados, Simone e seu produtor, Hermínio Belo de Carvalho, se reencontraram e produziram o show Face a Faca, que estreou ontem no Teatro Clara Nunes do Rio. O mais forte do show Face a Faca? Olha, é um show que os 7 traços dele são realmente fortíssimos para mim, porque o Hermínio, ele conseguiu me retalhar e ele me enfia uma faca até o útero, e realmente na hora que ele mexe para valer e eu não aguento. E dói muito? Ué. Doeu para você construir esse show? Doeu, Nelsinho, mas é um negócio muito vantajoso, porque são 4 anos de trabalho e vai fazer 5 anos, e durante 4 anos, as pessoas, sabe, a maioria das pessoas não acreditavam em mim e por várias vezes me criticaram e me jogaram na cara determinadas coisas que eu achava uma simples falta de informação. Mas é um negócio que eu estou fazendo desde o começo, que eu gosto, que eu acredito, que eu dou um valor incrível. Eu abandonei tudo para viver para a música e, sabe, chegou a minha vez. E quem não queria me engolir, está me engolindo a seco.